Fala pessoal, vou fazer um videozinho rapidinho aqui, um plantão, beleza? Aqui ó, essa Hilux, já mostrei um vídeo, devo ter mostrado um vídeo dela, se não, já vai um vídeo dela pro ar logo depois desse, se não tiver. Que às vezes a gente pega um carro desse, o carro tá meio estável, dando umas galeadas, né? Barulho, e no elevador muitas vezes, ele tá até aí no elevador, você vê certas folgas, mas para conferir direito tem que ser o carro no chão e um de fora balançando o carro, como o Atlas vai fazer ali, ó. O Atlas vai subir ali em cima, só Blas, dar uma demonstração ali, ó, e vai balançar o carro. Eu vou entrar lá de baixo, cameraman, que agora vai deitado no carrinho aqui, e que a gente vai observar a suspensão trabalhando. Não sei se vai estar bem nítido aí, mas vamos entrar aqui debaixo do carro para poder descobrir alguns barulhos. Vamos ver aqui, passar por baixo aí, ó. E aqui agora o Alisson vai balançar e a gente começa a notar, ver a suspensão trabalhando como se ela tivesse, como se ela tivesse no funcionamento normal do dia a dia, beleza? Que a gente vai começar a ouvir e perceber da onde está vindo os barulhos. Pode balançar. Ó, dá para ouvir um estalo mais agudo e um tec-tec. Bom, o tec-tec, só assim que você percebe, ó. A bieleta aqui com problema. Olha aí. O pé parou, ó. Segurei nela, parou. Soltei. Pode descansar. Aí, ó. O problema da bieleta. Trocar a bieleta. E ela tem um barulho, que é um barulho mais... Como que se fala, né? Vamos ver se eu acerto. Mais agudo. Não sei se dá pra vocês perceber que é aqui na barra de... Uma espécie aqui de... Não é barra transversal, é na panrar do carro aqui, ó. Balança aí, Ars. Vocês vão ver que tem uma folga aqui, ó. Olha aí. Tem uma folga aí na peça. A peça está trabalhando, batendo, quase correndo risco de quebrar o parafuso, beleza? Bom pessoal, isso aí foi só uma pequena dica aí de... Muitas vezes a pessoa tem a caminhonete e acostuma com certos barulhos e acha que é normal do carro porque o carro é alto. É um carro meio off-road, né, pra trilha. Mas não é não, tem barulho que dá pra descobrir, beleza? Então é isso aí, foi só uma dica rapidinha de como olhar a suspensão aí. Mexo muito com caminhonete, então tem uns macetinhos de vez em quando que é bom. Se gostou do vídeo aí, dá um joinha, compartilhe em suas redes sociais e se inscreva no canal, beleza? Valeu!